Começamos o mês de junho com boas novidades, principalmente para a nossa querida Dourados. Estamos com grandes frentes de trabalho por todo o município. São investimentos na área de expansão de rede de água e também na área de expansão de rede de esgoto. Começamos na rua Firmino Vieira de Matos a confecção de uma adutora que vai nos dar condição de interligar os nossos sistemas, uma adutora de 500 milímetros, de grande proporção, e nós estaremos balanceando e tendo uma melhor condição de operação no abastecimento de água. Temos outras três grandes frentes de obra de esgotamento sanitário. Se você, morador de Dourados, perceber, a região do Parque Alvorada, do Santa Fé, do Jardim Mônaco, tem uma frente nova, onde nós estamos implantando rede e galeria de esgoto. Segunda frente de esgotamento sanitário está acontecendo na região do Jardim Europa. Ali nós temos o Jardim Europa, nós temos o Paineiras e nós temos o Jardim Mônaco, que já estão sendo também contemplados com rede de esgotamento sanitário. E é muito importante dizer que toda essa rede já está interligada na bacia da Eti Guaxinim, que é a nossa estação de tratamento de esgoto. Então você, morador, vai ter a tranquilidade de que logo quando a rede passar, de imediato já fazer essa ligação. Uma outra frente de trabalho que a gente tem também, de esgotamento sanitário, é lá na região do Canaã 4. A gente vai poder dotar toda aquela região de uma infraestrutura também de coleta e tratamento de esgoto. A Sanesul trata 100% do esgoto que ela coleta. Isso dá muito mais qualidade de vida para você e uma condição melhor da sua família viver. Saneamento básico é mais saúde para você e para sua família. A Sanesul leva qualidade de vida em mais de 68 municípios do Mato Grosso do Sul, fazendo com que você tenha tranquilidade e uma melhor condição de criar e conduzir a sua família.